Fala aí, meus amigos, sou Flávio Guitabazzi do canal Que Se Faz Que Não Paga. Ó, a gente vai estar aí falando para vocês sobre esse painel, né, que a gente fez com muito carinho, menos de 100 reais. Levamos 2 dias para fazer ele todo, né, botando a parte de iluminação e a parte do gesso, pintura. Então, é muito fácil para você fazer. Lembrando sempre nos meus vídeos, né, que nós não somos profissionais, mas a gente tem conseguido avançar, tá bom? Nesse vídeo, gente, eu vou ensinando a vocês, né, a confecção dessa placa, né, que vai estar no final do vídeo. Todos os vídeos nossos relativos ao gesso, a gente está colocando como é que faz esse molde, tá? Que é muito caro na internet, mas de EVA tu vai fazer por menos de 10 reais, tá bom? E aqui nesse vídeo eu vou estar ensinando vocês a colocação dessa placa, tá? E o rejunte, tá? Então é uma placa muito legal, ó. Não fica com falha, é um mosaico, então eu acho que vale muito a pena, porque é uma das melhores placas que tem na internet. Lembrando que tem muito vídeo aí na internet, né, que tem fazendo a placa, mas não tem colocando, né, e nem finalizando. Então às vezes você fica assim, pô, será que isso vai durar? Minha placa tá aí até hoje, nós fizemos 60 placas dessa e ela tá em perfeito estado, a gente vai fazer lá fora. Se você quiser fazer uma parede, você pode. Se você quiser fazer um rack como nós fizemos, né, você pode. Esse rack vai até lá o final, né. Você sabe que um rack barato aí, né, se você quiser comprar para sua televisão, você vai gastar aí no mínimo 150 reais. Então aqui, ó, você vai ter isso tudo aqui por menos de 100 reais. Flávio, não quero fazer iluminação porque vai me dar dor de cabeça, então não faça, entendeu? A diferença da iluminação é o seguinte, gente, dá esse efeito muito legal, tá vendo? Sem iluminação, de repente, não vai ter, mas eu vou apagar a luz aqui, para que você possa ver. Aqui não, calma aí. Ah, é ali atrás. Aí, ó. Tá vendo aí? Ó. Sem iluminação vai ficar desse jeito, não fica feio, né, mas você perde um pouco do efeito 3D, né, então fica a seu critério, né, tô deixando bem, bem claro pra vocês, né, porque o ideal é com iluminação, mas ó, fica bonito também, tá? Então veja aí até o finalzinho do nosso vídeo, tá bom? Compartilha, é muito importante que você se inscreva no nosso canal, dá essa força, é muito importante que você entre lá no nosso grupo no Facebook, que tem muita ideia legais, tá bom? Então é isso aí, ó, fica olhando aí passo a passo a colocação das placas, um abraço, valeu! Meus amigos, ó, vou começar a colocar a placa. Primeira coisa que eu faço é tirar o nível, tá? Eu poderia começar do rodapé, mostra aí, irmão. Ó, poderia começar do rodapé, tá? Mas eu vou medir ainda. Eu vou medir ainda. Se der certinho lá em cima as placas, eu vou começar do rodapé, tá? Porque senão o que vai acontecer? Vou subir, chegar lá em cima, de repente vai faltar um fitilho assim, vou cortar e de repente vai dar mais diferença. Então, se acontecer isso, já vou tirar o nível aqui. Então, eu começo do meio pra cima. Fecha lá em cima com a placa inteira, tá? E completo embaixo. Embaixo, se der diferença, não tem problema, até porque vai ficar aqui um rec. E é isso. Então, vamos tirar o nível. Daqui a pouco vocês vão ver colocando a placa. Beleza? Meus amigos, ó. Minha tinta, ela é muito boa, muito fixa. Essa tinta aqui é uma tinta de estacionamento. Eu não precisava nem fazer isso que eu vou fazer, tá? Mas eu vou fazer, né? Porque de repente algumas paredes aí de vocês vão estar com probleminha. Então, eu faço isso aqui. Eu faço assim, espátula. Não precisa ter trabalho muito assim de loucura, não estou nem fazendo força, ó. Tá vendo? Dá só uma cariadinha. Não se esqueça de usar um óculos aí de proteção, porque dá problema aqui no olho. Então, vou dar uma cariadinha. Aqui eu tirei o nível, ó. Se você for ver, tirei o nível na mangueira, tá bom? Tem vídeo na internet ensinando, mas tem vídeo nosso também. Aqui eu já botei a medida 1,55. 1,55. Cada placa tem 31 centímetros, tá? Então, eu vou agora aqui dar uma raspadinha, né? Fazer uma escariadinha e vou preparar as placas que a gente está colando, tá? Lá em cima eu vou lixar ainda, tá? Vou dar mais uma demãozinha e vou pintar. Mas eu vou ensinar vocês aqui nesse vídeo colocar a placa. Valeu? Placa feita pela equipe, a que se paga que não paga você mesmo. Valeu! Meus amigos, ó, gesso cola, é com esse produto aqui que você cola as plaquinhas de gesso, tá? Vou fazer aqui a mistura, mas não tem muita dificuldade não, até porque na embalagem vem informando, tá? Isso aqui dura, gente, depois que você faz, dura mais ou menos 1 hora, tá? Então, o que você tem que fazer? Vai colocar aqui, o certo é um potinho de sorvete, tá, gente? Mas eu não tô achando e eu vou fazer aqui para agilizar o vídeo. Você vai pegar lentamente, tá? E vai colocando espalhado, ó.
Pode ser com uma vasilha, tá, gente? Aqui tá sujando a casa, que eu vou ter que limpar tudo mesmo. Aqui, ó. Tá colocando lentamente. Espalhando, espalhando. Ó. Até ficar aqui na parte superior. Ó. Vai colocando. Tá aparecendo ainda? Vou colocar mais. Ó. Ok? Vamos lá. Ó. Tá tranquilo agora. Vou deixar aqui um minutinho e vou mexer, tá? Vai criar uma massa homogênea e depois eu vou ensinar pra vocês como é que coloca na placa. Valeu? Vamos lá. Mais uma vez, tá? Tô frisando bastante nisso aí pra que você faça direitinho, tá? Ó. Fiz a linha com o nível, tá tudo certinho. Fiz a linha aqui com o nível, tá? Coloquei isso aqui para apoiar, tá, gente? Pra placa ficar em cima. Flávio, eu quero botar uma régua de pedreiro. Pode, deu, Flávio? Eu tenho a madeirinha reta. Pode, deu. Flávio, eu não tenho nada, vou botar lá. Não tem problema, não. Você bota a cola, segura dois minutinhos, que vai colar a primeira camada, tá? Essa parte é importante. Fiz aqui o gesso cola. Muito importante, ó. Dá uma raspadinha, pode ser com a faca, se você não tiver um raspador, dá. E dá uma olhadinha na sua placa, aqui, ó, vê se tá tudo certinho, ó. Se tiver algum carocinho, você já passa a faca assim, tira. Por quê? Porque na hora que você for fechar uma placa uma do lado da outra, você vai ter dificuldade, tá? Como é que eu boto agora, Flávio? Ó, coloquei aqui o apoiozinho, eu tenho a linha, não tem como me perder. É como se você fosse limpar, a espátula. Sujou, ó, sujou nas beiradinhas, ó. Pode ser até um pouquinho mais grosso, tá, gente? Ó, sujou. Ó. Vem só nas bordinhas. Tem gente que bota dois dedos da borda, né, e dá mexida, tá? Mas aí tem um cara na internet que ensina desse jeito. Então eu vou fazer desse jeito. Ó. Pá. Pá. Bota jornal no chão, tá, gente? Eu que dei mole aqui, tô... cansado já, ó. Coloquei nas bordas bem no meio aqui, ó. Joga um pouquinho, ok? Vamos lá agora. Veja o desenho. Encostou, ó. Arrastou pra cá, pra linha, ó. Tranquilo? Tô na linha. Passei o dedinho. Segurei, ó. Dei uma apertadinha. E finalizou. Só botar, ele cola na hora. Isso aqui você pode tirar com o pincelzinho depois, ó. Passa o pincelzinho e sai. É porque tá um pouquinho mole, mas vai endurecer mais porque tô fazendo vídeo um atrás do outro. Ó, finalizou. Dois minutinhos e tá seco, não sai mais a peça, tá? Vou colocando aqui agora, tá bom? Agora é finalizar uma do ladinho da outra. Essa placa nós fizemos, a forma tem o vídeo no YouTube, então você vai gastar muito pouco. Você vai fazer a tua forma, vai fazer suas placas e vai colocar, tá? Depois a gente vai pintar ela, vamos aspirar, tirar essa poeirinha e vamos colocar aqui do lado da outra, tá? Colocando sempre do lado da outra, sempre na retinha da linha. Se você pegar uma placa que está com tamanho diferente, pega a outra, que isso pode acontecer, tá? Então você já pega a outra, bota aqui e completa com essa depois, tá? Valeu! No finalzinho vocês vão ver o vídeo, é tudo pronto aí. Valeu! Meus amigos, deixa eu dar uma dica para vocês aqui importante. Porque quando você vai comprar uma placa de gesso, geralmente você tem que comprar 10% a mais, tá? Essa placa é feita em casa, né? Com a nossa forma que a gente está ensinando aí no YouTube. Então, sempre que você fizer, não esqueça, dá raspadinha do lado, tá? Para tirar as rebarbas. Raspadinha atrás, mas isso aqui é importante também. Porque você vem aqui, você bota. Tá vendo, ó? Ela bateu certinho, tá vendo? Tá bem alinhada. O que acontece? Aqui em cima, ó, saiu um pouquinho. Então, eu dou uma raspadinha. Pra você não colar antes e ficar assim, né, essa diferença. Então você já faz logo, tá? Essa aí é uma coisa que eu vou falar com vocês. E isso aqui também, ó, muito importante, ó. Né, ó. A cola, tá, ó. Pode ser, né, tá nessa cremosidade aqui. Tá bom? É só isso pra lembrar, porque algumas pessoas já têm dificuldade. É uma dica importante, tá? É normal você pegar algumas placas, tá aqui um pouquinho maior, dar uma raspadinha, tá bom? Pode ser com a faca, com o raspador. Valeu? É isso aí. Gente, ó, tô colocando as placas, mas deixa eu dar outra dica importante que as pessoas vão perguntar e algumas pessoas têm dificuldade, tá?
É normal que às vezes você coloque uma placa, tá? E ela fique, né, com isso aqui, tá? Algumas placas para você não perder, então fica com isso aqui. Não tem problema. O que, que você vai fazer? Ó? Vai rejuntar. Flávio, o que, que eu posso usar? Quando não é assim muito aberto, você pode usar até massa PVA, tá? Essa massinha é a massa de drywall, ó. Você vai vir aqui, ó, passa com o dedinho, ó, é assim mesmo, tá? Passa com o dedinho e deixa, ó. Vai esperar 3 minutinhos, tá vendo? Deixa assim. Já passei um aqui embaixo, vou mostrar pra vocês. O que, que você vai fazer depois de 3 minutos? Você vai vir com o pincelzinho, ó, molhado aqui, ó, embaixo, ó. Não é pra enfiar a vala, tá, gente? Só pra tirar lá, ó. Só para tirar o excesso, ó. Tá vendo? Ó. Então, isso é normal, tá? Ó. Né? Só no jejumzinho. Aqui vai secar daqui a pouco. Mas aqui para secar também. Vem aqui, ó. Ó. Ó lá. Perfeito, ó. Finalizou, tá vendo? Então, muito fácil, tá? Então, não fica preocupado. Ó. Vou passar aqui. São 3 minutos, tá, gente? Vou passar aqui porque se ficar ruim, eu faço de novo, ó. Ó lá. Vai ficar assim, tá vendo? Molha o pincelzinho, pincelzinho molhado, vem aqui, tira o excesso, não enfia as cerdas lá dentro não, tá, gente? É só de leve assim, ó. Ok? Valeu. Fala aí, meus amigos, sou Flávio Guitabazzi do canal Que Se Faz Que Não Paga. Curte a nossa página aí, dá um likezinho, se inscreva, fique por dentro de tudo aí, ó. Essa plaquinha, gente, é muito fácil de fazer. Nossos vídeos de placa aí no YouTube tem arrebentado aí, tem atingido mais de 50 mil pessoas. Olha como é que essa aí ficou bonita, gente. Pequena, prática, facinho de fazer, ó. Vou explicar passo a passo, não tem como você errar. A gente vai fazer um retângulo de 32 centímetros por 24, ok? Então aí, ó. Você vai pegar, vai medir certinho, tá, gente? Tira o esquadro certinho dela para ela ficar um retângulo perfeito. Então ali, ó, 24 centímetros por 32. Não tem como errar, ó. Arruma um estiletezinho. Essa dica é muito importante, presta muita atenção. Esquenta ele no fogão e corta totalmente, né, horizontal para que a placa não fique, né, com cavadinha aí, né, tendo problema, tá? Então bota retinho aí, ó, esquentou. Bota aí uma régua aí, um apoio, um piso, ó. Só passar, o corte é muito rápido, fácil, fica lisinho. Isso aí é bom, olha ali, gente. Isso aí é bom por quê? Porque quando você for tirar a tua forma, ela não vai ter marcas nenhuma, tá bom? Nós vamos fazer quadrado de 8 centímetros, gente, ó. Quadradinho de 8 centímetros. Mesma coisa no corte aí no fogão, tá bom? Depois a gente vai estar colando. Eu decidi fazer desse jeito. Eu coloquei o fundo dela, né, com aquele desenho ali. E a parte de cima lisa, tá? Então aqui, ó, vamos colar lentamente, tá? Capricha aí na cola. Isso é uma cola instantânea. Vende aí, né, o vidrinho, é R$7. Algumas pessoas me perguntam se é Super Bond. Eu prefiro comprar essa aí, né, que é da Tech Bond, que é um vidro maior. Então aí, ó, colou, cola lentamente, sem problema. Não erra, ó, que vai, você vai encostar e vai colar, tá bom? Aí, o que que eu faço? Pego uma régua ali e vou medir mais 8 centímetros e vou deixar de espaço. Por que isso? Para que a placa fique certinha na hora que você desenformar ela do gesso, tá? Então ali, ó, marquei 8 centímetros, vem com outro quadradinho de 8 centímetros aí, ó. Colou. Muito fácil, como é que eu faço, ó? Passo em todas as beiradas e passo no meio também, tá, gente? Esse vidrinho aí deu para eu fazer 3 placas. Então se você gastar R$7 aí e conseguir fazer, eu acho que vale a pena. Até porque essa placa de silicone é muito cara. E essa placa aí, gente, realmente eu faço bastante placa. Essa é uma das mais bonitas que eu já fiz até hoje. Gostei muito dela pela plasticidade, pelo design, né? Ela é muito levinha, então é uma placa muito boa. Eu estou gastando nela 850 gramas de gesso para fazer essa placa. Aí, ó. Colando o último quadradinho. Para ficar legal. Essa placa aí era uma placa que a gente tinha, mas nós só usamos ela uma vez, então eu decidi, né, desmontar ela e reaproveitar. Então, né, fica a dica aí também, né, que de repente você faz uma placa aí pra você e já tá enjoado dela, desmonta ela aí, ó, e faz outra. Aí, vou colar o último quadradinho, tá? Uma plaquinha dessa de EVA aqui eu pago R$4. Essa plaquinha aí é de 1 centímetro, tá? Existe de várias medidas, mas para esse tipo de placa que eu tô fazendo, essa aí é ideal, tá?
porque a gente vai ficar com quadrado, né, de 1 centímetro, né, e o cavado também, tá? Muito tranquilo, muito fácil. Vou fazer agora, né, as beiradas. Acompanha aí que é muito fácil também. Como é que eu fiz? Eu fiz a beirada com 3 centímetros de comprimento. Então, o que que eu faço, gente? Ó, eu faço aí 12 centímetros, né, faço a linha de 12, marco o ponto, tinha ali de 6, que é a metade, né? Não tem como você errar também. Presta muita atenção nessa parte para que fique certinho aí no esquadro, ó. E que você tenha uma lateral perfeita aí para quando você for colocar o gesso, ele fique na medida certinha. Tá vendo aí? Não tem como você. Com uma réguinha você pode fazer. Paciência, né? Muita tranquilidade. Essa plaquinha, gente, ela é muito cara na internet, né? De silicone. Então, tem muitas pessoas aí no YouTube que faz essas plaquinhas de EVA. São diversos modelos, né? Mas. Em alguns modelos você percebe que fica feio. Então, alguns que eu crio fica feio, eu nem faço. Só dividir no meio. Tá bom? Agora eu vou fazer 3 centímetros. Vou fazer, né? Vou dividir no meio de novo e vou colocar 3 centímetros. Então a lateral vai ter 3 centímetros. Então, gente, tem muita plaquinha de gesso aí, de EVA, que fica feia, né? Então, às vezes eu nem posto porque ficou feio, a gente vai desmonta e a gente vai tendo ideia. Mas essa aí, gente, realmente. Ficou muito bonito, muito perfeito. Se você não quiser essa parte com desenho nos fundos, daqui a pouco você vai ver como é que ela tá. Você pode fazer ela toda lisa, tá bom? É uma placa que você pode estar fazendo na tua casa. Dá para fazer bastante parede, não estraga, né? Se ela dá uma descoladinha, só você vir com a colinha instantânea lá e colar de novo. Então, é uma placa que você pode emprestar para seus amigos, né? Que você pode fazer tua sala. E você pode até ganhar dinheiro com isso. Porque um saco de gesso, eu sempre falo para o pessoal, né, que um saco de gesso custa R$ 40 onde eu moro. Então você com uma plaquinha dessa e um saco de gesso, você consegue fazer, né, 40 placas, 45 placas. Então cada placa dessa aí, você vai pagar em torno de R$ 4 a R$ 6. E você vai ter um gasto de 50 centavos mais ou menos você fazendo. Então olha o lucro que você vai ter. A aplicação dela é muito fácil colocar na parede. Então, se você, né, tá aí passando por um momento difícil, o momento é esse. Vai ganhar um dinheiro com isso aí que está na moda. E é muito bom, é prazeroso trabalhar, né? Se você fizer uma placa só, né, você vai demorar mais para ter as plaquinhas, mas se você quiser depois fazer duas placas, eu acho também que vale a pena para você ter bastante placa aí, ó. Fiz aí, gente, ó. Fileirinha de 3 centímetros, tranquilão. Cortei, ó. Tô colando. Mesmo procedimento do quadradinho, né? Então, não tem muita técnica para você estar colando isso aí, né? Deixa sobrando duas laterais, você deixa passando um pouquinho a fita aí, ó. Você tá vendo na imagem? Porque eu prefiro até para segurar a placa, para estar puxando. Então, é mais uma dica para vocês aí, tá? Aí, tá vendo essa plaquinha já foi usada. A gente usou ela bastante e decidimos então, vamos desmontar para a gente economizar. Nosso objetivo é economizar, unir a família. E a gente vai fazendo tudo isso aí. Daqui a pouco a gente vai fazer nossa sala com esse gesso aí. Cabe lembrar, gente, uma coisa super importante que as pessoas esquecem de falar é o seguinte: toda parede de gesso 3D, ela tem que ter, né, é ideal que você coloque uma bandeja de luz. Ah, Flávio, mas dá trabalho. Se você não quiser botar. Ok, mas o ideal é por quê? Porque o efeito mosaico vai dar referente à luz aí, né? O reflexo da luz fica muito mais bonito, também não é difícil, a gente vai estar ensinando aí no canal. Então, se eu fosse você também, né? Tá esperando fazer isso na tua casa, já fica aí vendo no YouTube aí alguns vídeos ensinando a botar. Você também não vai gastar muito, né? São placas de drywall. E você consegue fazer uma sala aí bonita para sua casa, receber seus convidados. E como eu disse também, até aprender para fazer e pagar um dinheiro extra. Fiz a plaquinha, agora vou estar mostrando para vocês como é que ela ficou. Desenformar o gesso, ó. Muito legal, gente. Gostei muito dessa placa. Muito bom, ó. Aí você tá vendo aí, eu tirei o áudio que tava o barulho da bomba ligada, ficou horrível, mas vamos lá. Essa placa então, né, eu fiz a mistura de 850 gramas de pó de gesso aproximadamente. 850 ml de água, muito fácil de tirar porque ela é pequena, então, né,
Você vai ter uma possibilidade de desmontar ela muito fácil, né? Mas com muita calma, tranquilidade. Ó, você vai puxando, ela vai saindo. Se agarrar um pouquinho, né? Na próxima você pode até passar um óleozinho aí para estar soltando melhor. Ela ficou linda, gostei muito dessa placa, gente. Olha isso. Olha o detalhe. Essas beiradinhas aí, meus amigos, ó, é só passar, tá, uma espátula que sai todo esse resíduozinho aí. Ela fica perfeita, tá bom? Então se inscreve no nosso canal, que se faz o que não paga, a gente faz com muito carinho para vocês. Compartilha aí, entra no nosso Facebook, no nosso grupo aí, a que se faz o que não paga, ideia, reformas e decorações. E é isso aí. Fica na paz, Deus abençoe vocês. Valeu.